Salve, salve, rapaziada! Bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. E dando continuidade aí aos vídeos da semana, hoje nós vamos 19:38 aqui no GTS2, segundo dia de GTS2 aqui no canal.
Alguns momentos depois... É isso aí, rapaziada. O vídeo de hoje foi esse. Espero que tenham gostado. Tamo junto. E até o próximo. Valeu!